E aí, galera, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do meu canal Luan Produções. O assunto de hoje, galera, estou aqui no Rio Turbina, do açude de Poremas, onde eu vou mostrar para vocês onde teve um aumento na vazão aqui que sai pelas comportas. Confira só comigo aí nas imagens a seguir. É isso aí, galera, fiz um vídeo aqui no Rio Turbina para vocês verem o tanto já da vazão de água aí que vai liberando aqui da comporta do açude Estevão Marinho. Quem gostou desse vídeo, dá aquele like, compartilha, inscreve aí no canal e fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.